Salve, salve, galerinha! Quem tá chegando ali, Sabuquinha? Meu amigo Douglas! Meu amigo Douglas, vulgo cachorro, Sabuquinha! Olha lá, já tá piscando lá, Sabuquinha! Nesse vídeo eu quero mandar um abraço para o meu amigo Elenilson e o meu amigo Iceberg, Sabuquinha! Show, hein? Olha lá a nave chegando aqui, ó! Rod Rotas, inédito, hein? É o carro, é o lacinho, Sabuquinha. Um abração especial para o meu amigo Francisco, Sabuquinha. Ó a nave chegando aqui, ó. Carro inédito chegando aqui. Piscou, Sabuca. Ó o Sabuquinha aqui, ó, já dando tchau. Esse é bonitão, hein? Show, Rod Rotas. Alô, Elenilson, vai pra você, garoto, e meu amigo Iceberg. Um abraço para o meu amigo Reinaldo também. Mais um abraço especialzão. É pra ele, hein? Meu amigo Francisco Samuquinha. Olha lá, São Paulo, Goiânia. Quem liga é esse carrão aqui, ó. Ali, Samuca. Olha o homem aqui, ó. Olha o Samuquinha aqui, ó. Olha o Elenilson, ó. Deixa eu filmar aqui, ó. Aê! Olha o homem aqui, ó. E aí, Elenilson? No aviões e ônibus, hein? Olha o homem aí. Esse é moral, viu? Deixa eu falar um abraço pra esse aqui aí, ó. Valeu! Aí, ó. A lenda da roça. Você é louco. Vamos mostrar aqui, Samuquinha. Rapaz, esse aqui é show, hein? Um abraço para o meu amigo Francisco, né? Francisco aqui, ó, que mandou a lembrancinha pro Samuca. Esse é show, viu? Valeu, Francisco. Brigadão aí, satisfação, viu? Aí, ó. É isso que você queria ver? Demais, né, Samuca? Olha. Olha a nave aqui, Rod Rotas, meu amigo Douglas no comando dela aí, Samuca. É, os caras da Rod Rota aí, é, o chofé tudo qualificado aí, ó. Rod Rotas. Ó, piscou. Piscou. Show. Piscou. Esse é top, hein? Valeu. Boa viagem. São Paulo, Goiânia. Essa boquinha bateu certo ali, ó. Estreou 2013. Show, hein? Olha lá. Olha a nave aqui, é o meu amigo Douglas Samuquinha. Show! Valeu! Foi embora, hein? Bateu certo ali, Samuquinha. Rod Rotas, rapaz, aí é máquina, hein? Foi embora ali, hein? Valeu, Douglas. Boa viagem aí, garoto. Olha lá, sumiu o carrão ali, ó. Top, hein? Um abraço a todos da Rod Rotas. Meu amigo Lenilson, meu amigo Francisco, e meu amigo Iceberg e o meu amigo Reinaldo. Valeu, tamo junto. Aviões e ônibus é o que liga. Nós encontrou aqui na frente, hein, Samuquinha? É jogue de pioneiros, o Penha, esse é top, hein? Tem uma caminhonete na frente. Vai filmar aí lá em Guará. Aí, Samuquinha, inédito, hein? Dedezão, hein? Se acelerar pra me pegar aí lá na frente. Olha o quatro eixos aí, Samuca. Olha o Penha. Vai ter que acelerar pra mim. Olha o Penha chegando.
Um Penha quatro eixos, Samuca. G7. Ei, G7ão aí, hein? Nós acelerou, galera, aqui, ó. Tava aqui em Guará, né, Samuquinha? Valeu, meu amigo Douglas. Meu amigo Douglas da Rod Rotas aí, passa a informação da nave aqui, ó. Avisou a gente que tava vindo bem. E esse aí é bonitão, hein? É o quatro eixos, hein? Que pena que não deu tempo a gente correr pra mais pra longe. Tem muito caminhão na pista aqui. Mas tá registrada a nave pela primeira vez aqui no canal Aviões e Ônibus, hein? Valeu! É isso aí, galera, ó. Estamos aqui, ó, no KM397, aqui em Guará, né, Samuca? Aí, ó. E por coincidência, né, Samuca? Tem a passarelona aqui também, ó, o Samuquinha aí. Dá um like aí, Samuca. Passarela aqui de Guará. Valeu! O Penha tá indo aí do Rio de Janeiro a Uberlândia. Aviões e Ônibus, é o que liga. Ó a moto. Ó o Rod Rota, foi embora, Samuquinha. Acelerou, hein? Então, achei que ele ia parar ali, hein? Aqui o SN, ó. É o SN, olha os meninos aí, ó. São Paulo, Maranhão, ó. Piscou, ó, piscou ali, ó. Valeu! Deu tchau lá, Samuquinha. 7:40, hein? Valeu, os meninos. Não deu pra ver quem que é, mas eu vi que deu tchau pra gente aí, ó. Boa viagem pra vocês, tudo de bom, SN Turismo, São Paulo, Maranhão, é o 7740, hein? Eu vi essa na rua. Ah, top, hein? Vou embora a nave aí. Valeu! Salve, galerinha que curte o canal Aviões e Ônibus. Tá chegando ali, meus amigos, Rota do Sul, Samuquinha. No comando da nave é meu amigo Léo e o meu amigo Ronaldo. Um abraço para o Anderson e o Foguinho no carro aí, Samuquinha. De São Paulo para Lagoa da Pedra, Samuquinha. Todas as quinta-feiras e todos os domingos. Saindo do Maranhão, todas as terças e sexta-feiras, Samuquinha, no sentido São Paulo. Olha a máquina aí chegando. Rota do Sul, Samuca. Piscou. Piscou ali, o carrão tá bonito, hein? Piscou. Show! Chegou a máquina mais qualificada aqui, Samuquinha do Maranhão. Top, hein? São Paulo, Lagoa da Pedra, quem vai ligando eles aí? Ah, é o meu amigo Rian. É o meu amigo Léo aí, ó. E aí, Léo? Beleza? E aí, ó. Beleza? Cadê o Ronaldo? Tá ali, né? Ah, o homem aqui, ó. E aí, Ronaldo? Beleza? Olha a máquina aí, hein? Galera qualificada. Valeu, Léo. Valeu, Ronaldo. Valeu, Rian. Um abraço para o Foguinho no carro aí, hein? Show! Vou embora ali, hein? Bateu certo ali, Samuquinha.
de São Paulo para o Maranhão. É o que vai ligando, hein? Toda quinta-feira e todo domingo, São Paulo, Maranhão. Toda terça e sexta-feira, saindo do Maranhão para São Paulo. Show, hein? Boas viagens, menino. Que é o BRG, hein? BRG? Eu tô vendo com a manezinha. Olha o busca ali do BRG, Sabuquinha. A nave chegando aqui do aviões e ônibus, hein? BRG! Aí é top esse busca aí, Samu. Olha eles aqui, ó. Olha o BRG, piscou, Sabuquinha. Show! Valeu! BRG passou aqui, hein? Show de bola em São Paulo, Maranhão, né, Samuquinha? Olha os caminhão. O do gel aí, ó. Ali, um abraço pra todos vocês aí da BRG. É o que liga, hein? Olha o realzão, hein? Nave aqui do Real Expresso. É o Brasília, Sabuquinha. São Paulo, Brasília. Show, hein? Parece que tá vindo outro lado de lá, hein? Tá sim, Sabuquinha. Olha lá, quem tá. Ah, é aquele lá, é o G6, né? Olha, nesse vídeo eu quero mandar para minha amiga, a loira Sabuquinha. Vai para ela, alô loira, vai para você. Aí o seu amigo aí, ó, que dirige aí ele aí, ó. Valeu, ó. Top, Getu. Valeu, Luciana, o QRA é a loira Sabuquinha, trabalha comigo aí, hein. Ela falou que é o amigo dela que trabalha aí nesse ônibus aí, é show, hein. Um abraço pra você, garota. Tudo de bom. Aviões e ônibus é o que vai ligando. Getu, Samuquinha. São Joaquim da Barra aqui, ó. Top, hein? Olha aí lá, Samuquinha. Eu não tô muito baixo, não. A Lufitanza, galera. No canal Aviões e ônibus. Esse tá vindo de longe, ele tá com 2 horas e pouquinho. Buenos Aires, Amsterdã, Samuquinha. Nossa, hoje ele tá baixinho. É o 77, hein? Nossa, perdi ele de vista. Eu tô vendo ele aqui na câmera ainda, mas eu não posso tirar a câmera, senão eu não consigo achar ele. 31 mil pés ele tá. Olha que a gente não tá aqui nessa boquinha. É meu Gustavo aqui, ó. Olha o carrão do homem aí, ó.